Thank you.
Nossa bola!
zero. Pass the ball. One. Vai pra bola, stamp. Vai pra bola, stamp. Isso. Vai. Jorge. Isso. O vice. Só justo. Vem, Taca. Vice. Isso bem, mano. Ele não vai entrar na ajuda. Isso bem. Aí, Fecha. Next, flash.
Angelo, we need to run. Don't stop. 8 seconds in our courts. Run. We need all time in the offense. Vice, os meteres duas bolas, hein? Ponto, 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 ponto. Bem, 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 bem. Marco, Vice, vamos. Bem, 31, 31. 31. Angelo, passa a bola base! Perdeu muita bola. Não, vai quente, vai quente. Usa o vice. Tira o vice. Volta! Nossa, nossa, nossa. Dois. Dois. Max. Pass. Go! Agora! Defesa! Aqui! Gigi, salto!
Faz! Volta, volta, volta! Fecha, fecha, fecha! Volta! Vai, volta! É solto! É solto! É solto! É solto! Salta, isso, volta! Trocamos o bicho com ele, tem bicho quando está ficando lindo. O bicho tem um lado frente, o lado frente. O lado Tano, deixa para cá a bola, Tano. Tiro livre, tiro livre. Nino. Vamos lá, Nino. Bom bicho! Levanta a bola, time! Vem pra trás, vem pra trás! Bola, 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 bola! Defesa, defesa! Fica! É só um contra um! Gol! Defesa! Aguenta o time! Fecha! Pressiona a bola, Entra pra ajuda, não fogo! Polícia! Hoje! Assalto! Não, mas tá melhor isso, vamos! Vamos, constante! Veja, veja, chama atenção! Fogo! Vamos! Pick and roll, on the flash, move the ball. O bis é do primeiro bloqueador. Nino, flash. Go in perimeter. Close in perimeter. Close in perimeter. Go, go, go! Stam! Pega Stam! Agora! Il voulait prendre le ballon, il a fait un ballon. C'est cette action-là.
Il était là derrière, à deux reprises. Non, coach, coach, coach. Ils disent qu'ils mettent seulement ses pieds en transition. Je sais. Clássico, ok? Não pode ser toda hora. Há um erro ali. Búfalo. Falta coletiva. Nossa. Nós não temos falta coletiva. Look for the fault of us. No, we don't have fault. Look in the collective, ok? Okay. Além. Defesa! Defesa! Recuperação defensiva. Já vá.
Recuperação defensiva! Atenção, troca de homem. Atenção, troca de homem. Confiança, acredita. Vamos, vem, vem. Aguenta-se com três faltas, não vai ter trabalho.
Isso, isso, Machado! Aguenta aí, Machado! Vai, sabe, na hora! Fica aí, está! Fica aí, está! Puxa! Salinho, Machado, sai! Vai, sai, vai! Sexto! Atenção, bola para trás. É a quarta coletiva deles, é a quarta. We have four fouls. Vamos dando. Confiança, confiança. E boa defesa a seguir, hein? Tá achando o gol, hein?
Por cima no bastim. Fica com ele em cima. Olha a troca agora. Ele não toca na bola. Esse temo. Isso, vai. Timo, vai. Fica aí, Timo. Fica. Só tem 16 segundos. 14. Angelo, one by one, lay up, he has four, nine, five, now five out. Hey, jogo interior agora, jogo interior, tá? Vamos, nice delay. Vai! Drop us! Hey! Fogo de luz!
Bem. Olha o grande. O vice tem quanto? O vice, fica com o 11. Max, change. 3. Certo? Vamos, 2 tiros, né? Olha o 10 a entrar. Bem, o vice. Olha o 10 a entrar. Só troca de homem. Bom, bicho, vamos! Tá bem! Olha a troca! Olha o 10, olha o 10! Timo, teu homem! Fica aí! Esse tempo! Roger Angelo! Take the ball! Good job! Primeira ajuda, não vai ver. Solto. Max a terceira. Vamos trocar o primeiro. Agarra nele. Temos que ter espaço dele. Fecha! Carlos, luta com ele. Sem falta, cara. Isso, vai, cara. Fica aí, Carlos. Chuta! Pega! Ok!
Tempo do jogo, 4, 7, 2, 3, 4, 5, ok? Vai. É daqui, ouve o que está falando o treinador. Deixa lá de merda, Zé. Yeah. Vamos, volta. Vamos só. Sim. Okay. Ouve, primeiro, porra. Vamos, volta. Balneário. Não sabe nada aqui falar. Aqui é 3 pontos.
Dois, dois.
só atrás. Ai, fala. Defesa! Boa defesa! Boa defesa!
vai, cara! Tome! Continua! Vantagem, vantagem! GG, quando o Renan se alça, ela compra algo. Defesa! Não volta muito para trás, time. Isso! Defesa! Combate na parede! Ajuda! Vem, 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 Ángel! Sai, Vicente! Não salta, não salta, disse! Não salta! Nino! Max, come. É a quarta. Ok, Max. Good job. Vai, Angelo!
Ajusta!
Atenção, porta atrás. Stam. Nino dentro. Lá fora. Salto pessoal ali, bis, vai falhar essa. Aí. Isso bem. Angelo. Go inside. Traz a bola, vai. Vai trazer a bola, Ângelo. Tu ganha vantagem. O corredor. Claro, ele. Salto! Salto! Começa a entrar dentro e sair para a bola. Tem que ter esquerda. Vai. Olha, já está a 10 pontos. 10 pontos. Defesa, fica aí, canivete. 5, extremo alto, contigo. Force for the cut. It's forcing for the cut. It's an offense call. Chalito. Está aberto, está na vantagem. Não faz bambu, não faz bambu. Aguenta, abre. Atrás. Hey. Stop the ball. Bom. Ok? Sem pressa. Já está ali. Já retardo um bocadinho, mas não vai pensar. Há pouco tempo pensamos que o meu tomate. Ei!
Yeah. Cara, ale gâte, ale gâte. Atal aqui. Manifesta, ajuda ali! Go, Angelo! Quickly! I want to drive! Manifesta! Bola pra ti, stop! Bola fora! Angelo! Fit inside! Inside! Olha o resultado, 34 segundos. Go! Atenção, defesa! Defesa! GG é bom! Assalto! 19 segundos, estou sendo chamado! Olha o contra-ataque! O time é bom! Atenção! Não tem que ter ponto. Aguenta! Isso, fica aí! Ubisei! Salta, canivete! Fecha, canivete! Fecha! Carlos! Aguenta! Rosalba! Thank you.
Go inside. Jack, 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 jack,
Fecha! Carlos! Ajuste! Vem, Carlos, vem, Carlos, vem, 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 v
attention, attention. Viens, hey, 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 bloc, bloc, attention, attention, vite, vite. Thank you.
Salgo, salgo, salgo! Muove mai forte, caro! Okay. Buon salto! Ressalto! Edgar, va, Edgar! Vai pra dentro! Posso ver! Posso ver! Minha pé de bloco, fé no joelho! Posso ver! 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 Angelo, 10 points. 1 minute. Dino, 10 pontos, hein? Vamos, está. Busca. Gol. Sai, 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 sai. Gol. Está. Vai fora, está. Vai embora, vai embora. Vai embora. Vai embora. Vai embora. Vai embora. Vai embora. Go! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Para o ataque! Para o ataque! Aí, aí! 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 Tá bom, bicho, vai agora pra lá! Bola, vai dentro, bola. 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 B
We have one more. I put in the three period. And now, and we have one more. I have one more. Guarda, la notte in zapatina stiamo a fare questo sistema molto bello.